Resolução ITA 2017, essa é uma questão de análise combinatória misturado com probabilidade, questão muito típica. Olha só, com os elementos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, são formadas todas as sequências A1, A2, A3, até A7, tá vendo? Então a gente vai ter que escolher 7 aí, tá? Escolhendo-se aleatoriamente uma dessas sequências, veja, antes dessa vírgula já está o espaço amostral da probabilidade, aquele número que vai embaixo. Quando ele começa a falar da probabilidade, aí é o evento, é o número que vai em cima. Qual é a probabilidade de a sequência escolhida não conter elementos repetidos? Ah, então vamos lá. Primeiro a gente escolhe aí esses sete números, tá? Aleatoriamente, espaço amostral pode ter repetido, tá? São todos os casos, né? Aí para isso eu vou usar as casinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí é o princípio fundamental da contagem. Na primeira escolha aqui, que seria o primeiro elemento, a gente tem 10 possibilidades, então 10. Depois, para a segunda escolha, A2, lembre-se, pode repetir, hein? Então, 10 de novo. Opa, no A3 você vai escolher 10 possibilidades. Olha lá, é sempre 10, concorda? Então, fica 10 vezes 10 vezes 10, né? Isso aí vai dar um 10 à sétima. 10 à sétima, tudo vezes. Esse aí é o espaço amostral, eu vou chamar de N de S, tá? Agora o evento é que não pode haver repetições, hein? Opa, então, no evento, chamar de N de E, a gente vai de novo escolher 7, só que não pode repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí novamente, ó, 10 possibilidades. Aí não pode repetir, então, 9, é que já usou 1, 8, que já usaram 2, é, então, e assim vai. 4. Olha, nós não vamos multiplicar todos esses números, né? Veja as alternativas, tá? O cara não multiplicou. Então, calculamos aqui a probabilidade e depois procuramos a alternativa. Essa probabilidade desse evento ocorrer vai ser o número de possibilidades desse evento sobre o total, espaço amostral. Na parte de cima, veja só, vai ficar aí 10 vezes 9, 8, 7, 6, 5 e 4. Sobre. Embaixo, 10 à sétima. Bom, essa é a resposta, mas não tem essa alternativa, né? Então a gente faz assim, quer ver? Ó, na parte de cima, a gente põe mais um 3. E como a gente vai parar aqui nesse 3, é 3 fatorial, tá? Para conservar a igualdade, a gente põe um 3 fatorial embaixo também. Aí na parte de cima vai dar um, olha bem, 10 fatorial. E na parte de baixo ficou 10 à sétima vezes o 3 fatorial. Então, temos aí a alternativa B de Boston. Beleza? Se curtiu, dê um like e se inscreva no canal. Obrigado.